E foi com uma apresentação musical que resgatou a cultura gaúcha e a brasileira que foi aberto o 35º Encontro Econômico Brasil-Alemanha, um dos mais importantes eventos bilaterais entre os dois países. Na sede da Federação das Indústrias do Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, mais de 2.500 empresários alemães e brasileiros se reúnem para fortalecer as relações comerciais. Esse encontro Brasil-Alemanha, liderado aí pela CNI e pela BDI, é um encontro que tem reunido mais de 2 mil empresários, todos buscando melhorar a tecnologia, a inovação, abertura de mercados. Então, nós estamos vendo aqui uma realização de um encontro muito proveitoso e certamente teremos muitas possibilidades de parcerias, de acordos de tecnologia, acordos internacionais. Durante a programação, o governador José Ivo Sartori se reuniu com empresários e visitou o Centro de Eventos da Fiergs, onde ocorre a mostra de produtos da indústria, com a participação de mais de 100 empresas expositoras. O número de participantes é muito elevado, em primeiro lugar. Segundo lugar, o conteúdo passa a ser bem melhor, porque há uma expectativa, vamos dizer, de crescimento e desenvolvimento econômico, e mais o fato de que se estabelecem rodadas de negociações além da feira. E acredito que esse é o caminho de relacionamento, de abraçar cada vez mais. O encontro econômico acontece anualmente de forma alternada entre Alemanha e Brasil. A promoção do evento em solo gaúcho é uma mobilização do governo estadual, da Fiergs e da Câmara de Comércio e Indústria Brasil-Alemanha no Rio Grande do Sul. Atrair 2.600 inscritos, criar aqui essa feira com palestrantes de alto nível, demonstra a nossa atitude de criar uma atmosfera de negócios para atrair empresas alemãs, principalmente, também mostrar para os alemães como é o estado do Rio Grande do Sul, é uma verdadeira vitrine.